eu sou Camila Loures e esse é o meu, o seu, o nosso canal. Sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Dá um frio na barriga quando a tua bunda mexe. E o vídeo de hoje é quem sobrevive no seu barco de 10 reais, 100 reais e 1000 reais. Três participantes, cada um vai fazer o seu barquinho com o seu valor. Vai tirar na sorte e vamos ver quem vai conseguir. Ei, vem pra cá, participantes! Nath, Bárbara, Isaac! Preparados? Preparados. Vocês entenderam o vídeo, né? Então vamos ver a sorte de vocês, porque isso vai contar. Mas também vai contar aqui, ó, a inteligência pra criar esse barco. É assim que vence, né? Os desafios. Entendeu? Então deixa muito like antes da gente sortear, porque temos vídeo todos os dias! Você não pode perder nenhum. E sábado e domingo? Meio-dia! Então anota aí. E pra não esquecer, coloca o sininho aí, entendeu? Só que pra você apertar o sininho de notificação, você tem que estar inscrito! Então se inscreve no canal, bora chegar em 15 milhões de inscritos ainda esse ano de 2023, hein? Se chegar, vai acontecer umas promessas da família Loures aí, que tá rodeando aí nos shorts, que tá incrível. Gente, eu quero muito ver essas promessas sendo realizadas, então por favor, se inscreve no canal! 2 ou 1, então, pra gente ver quem tira primeiro. 2 ou... Então, tira por último. É, você tira por último? Então, parou, ímpar. Ímpar. Tá. Pra câmera, 6, par. Eu ganhei. Você ganhou, você tira primeiro. E aí? Vamos ver, vamos ver. Tá, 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 tá. Você quis ser por último, será que foi bom? Aí um instante. Não tô bem pra falar sobre. Vambora, Bárbara agora. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. E... 10 reais! Amo, amo. Que bênção. Que sorte que você teve. Agora é. Mostra aí só pra confirmar pro povo. Ai, ai. 100 reais. Que delícia. Então vamos ver como que vai sair esses barcos aqui valendo. Gente, o que, que eu pensei, né? 10 reais não dá pra comprar muita coisa. Mas pensei em garrafa pet, que é uma coisa barata e que eu sei que boia e flutua, né? O problema é onde eu vou conseguir muita garrafa pet. Porque com 10 reais é a única coisa que dá pra comprar. Eu acho que eu sei uma loja que vende coisa de reciclado. Sabe esses produtos reciclados? Uma loja não. Um depósito, um galpão, eu vou ir lá pra ver se eu encontro. Gente, pra muitas pessoas, 100 reais não é lá essas coisas. Mas acredito no poder do meu Deus, faz milagres. Se for 100 reais, eu não vou afundar por nada. E aí, eu tô até com uma ideia já na cabeça, tô indo no supermercado ver se eu acho. Gente, tô indo num lugar ali agora. Como eu tenho 1000 reais, eu acho que eu já sei o que eu vou comprar. Torção por mim, hein? Fala sério, gente, o que, que eu vou fazer com 10 reais? Enfim, né? Eu vou lá procurar nesse negócio de reciclados. Tomara que eu ache garrafa pet pra comprar. Se eu não achar, será que eu posso pedir as pessoas? Tipo assim, passar na rua e pedir as pessoas? Ah, moço, tem uma garrafa pet pra me dar. Gente, é bem ali, ó, a loja de reciclados. Vou lá. Gente, mudei de ideia, eu não vou ir no supermercado. Eu vou ir numa loja que vende, tipo assim, vende tudo. Tudo que você imaginar, vende. E aí tô indo lá, porque lá eu acho que seja mais provável de eu achar o que eu preciso do que no supermercado. Talvez seja mais caro também, mas é um problema pro Isaac de mais tarde. Gente, eu vi uma loja de piscina e olha o que eu achei. Um barco, mentira. Como eu tenho 1000 reais, eu acho que vai dar pra comprar, hein? O que vocês acham? Acho que vai ser perfeito. Você vende garrafa pet? Eu preciso de garrafa pet. Gente, não tem garrafa pet aqui. Tá bom, obrigada. Gente, procurei aqui no Google qualquer outro lugar de reciclagem, não tem. Mas tô indo lá no meu condomínio, porque lá eles fazem, no condomínio que eu morava, né? E lá eles fazem coleta seletiva. Então quem sabe tem umas garrafa pet sobrando lá. Galera, cheguei no lugar que eu falei que vende tudo. E de fato vende tudo, porque aqui se tem telefone, eles têm panetone. Essa é a energia. Então com certeza tem um colchão inflado em algum lugar. E bora perguntar. Gente, tô aqui no prédio que eu morava. E eles têm garrafa pet pra me dar. Já consegui 3. Eu acho que tem uma no meu carro. E tem também um galão no meu carro, daqueles de pôr gasolina, sabe? Eu vou usar ele também. Vou usar tudo que der, né, gente? Porque tá foda. Você aí tá arrumou mais uma garrafa, já tem 4. Mas você vai fazer esse barco agora? Agora. Só tá faltando agora. Só tá faltando a garrafa. Galera, agora uma benção. Eu falei. Isso aqui é um ótimo barco. Ou então um de casal. Acho que é um de casal. Vou ver quanto que ele tá. Se couber no meu orçamento, é ele mesmo que eu vou levar. E aí vai ser o meu barco. Bom, gente, já que eu não consegui muita garrafa pet, eu vou ver se eu acho, né, no caminho, que estiver indo embora. Mas parei no supermercado pra pegar papelão. Sabe por quê? Porque por via das dúvidas, vai que esse barco não vai pra água. Aí dá pra usar o papelão. Galera, já, né, mostrei pra vocês que eu decidi. E vai ser isso mesmo. Já tô voltando, chegar lá, vou arrumar,
Talvez decore ele também, ainda não sei. E aí é isso. Vocês vão ver. Tô procurando mais um lugar de reciclagem. Achei isso aqui. Vamos ver se tem garrafa pet. Tomara que tenha, né? Gente, comprei o barco! Deu certo. Eu acho que eu vou conseguir sobreviver com ele, né? Olha o tamanho. E o barco foi baratinho, foi a metade do valor. Ó, coloquei aqui no chão. Então agora eu vou customizar ele. Bonitinho. Vocês vão ver como é que vai ficar. Olha que legal, gente. Aqui tem um negócio de reciclagem que as pessoas trazem, ó. E aí elas ganham pontos e dinheiro de crédito pela doação. Ó, dá até pra deitar, dormir. Nó. O que, que os meninos devem ter arrumado com 10 reais, gente? A Bárbara saiu com 10 reais. O que, que ela deve fazer com 10 reais? Gente, acabei de encher o colchão. E agora eu vou ir lá no quartinho da produção ver o que, que eu acho pra, tipo assim, decorar ele. Eu pensei até em fazer uma vibe meio Natal, mas eu não sei se eu vou achar coisa de Natal. Ou então só deixar ele mais bonitinho. Não sei nem se tem como eu fazer isso, mas vou tentar, porque senão eu vou... Meu barco faz isso aqui, ó. É assim, ó. É, no final das contas, isso pode ser mesmo. Não vou criticar agora, né? Agora eu tô pensando, o que, que eu vou fazer no meu barco? Acho que eu vou botar uma bandeira. O que, que vocês acham? Vou atrás disso agora. Gente, maior sorte de principiante. Saí com 1.000 reais. Se eu tivesse saído com 10, eu nem sei o que, que eu ia fazer. Gente do céu, depois de ir em 3 lugares, eu consegui finalmente achar um monte de coisa pra fazer o meu barco. Eu peguei um papelão pra ser a base, né? Onde eu vou sentar e tal. E muita garrafa pet com tampinha, é claro, pra poder fazer ele boiar. Então agora é hora de passar fita em tudo pra juntar essas garrafas e fazer um barcão. Gente, eu achei esse trem aqui, ó. Será que a gente consegue fazer uma bandeira com isso? Vamos tentar. Galera, já estou aqui na produção. Como que eu decoro um barco? Barcos não são decorados, senão vamos começar daí. Mas alguma ideia tem que pipocar. Qual ideia que eu vou ficar devendo? Gente, já imprimi aqui meu nome. Eu achei esse pedaço de negócio aqui, um cano. Achei isso daqui. Vou colocar uma bandeirinha rosa com meu nome. Só pra enfeitar o barco mesmo. Galera, eu achei isso aqui, ó. Que é um balde cheio de letras. Vou escrever alguma coisa. Vou decorar meu barco assim. Gente, olha que bonitinho. Nath. Uhul. Agora a pergunta é, aonde irei botar esse trem? Aqui na ponta? Vai ficar legal. Gente, tô juntando as garrafas, vou fazer uns montinhos assim, pra depois juntar a maior. Tipo assim, vou fazer de 5 em 5, porque só tem 25 garrafas. Então vou juntando assim de 5 em 5, até formar um barco que me caiba. Gente, tô montando aqui na mesa a palavra que eu vou colar. Esse só tá faltando uma letra, que é um V. Vou ver se eu acho aqui agora. Gente, vou colocar a bandeira. Se der, né? Se der. Problemas técnicos. Pronto, a palavra tá ali pro colar. E eu vou ir lá na produção, porque tive mais uma ideia. Se eu achar aquele jogo Twist, que tem um tapete, eu vou colar o tapete no meu colchão. Vai ter duas funções. Decorar e me divertir. Que eu vou sobreviver e me divertir horrores. No meio do mar ou da piscina. Pincar a bandeira aqui agora. Barco da Nath. Gente, acho que é isso. O que vocês acham? Ó, que luxo. Adorei. Vou pegar o remo agora, né? Pra gente conseguir movimentar na água. E é isso. Gente, olha o que eu achei. Um remo amarelo da cor do barco. E acessório rosa. Tudo combinando. Olha que bonitinho, gente. Ai, amei. Galera, ó. Eu pensei em colocar a palavra aqui. Mas aí não ia brilhar tanto. Então, pensei em colocar a palavra, tipo, como se fosse o nome do barco. Cada barco tem um nome, eu coloco aqui. Ó, o pé limpinho, gente. Amaram. Gente, o que, que é isso? Algo de errado, não tá? Agora eu tô preparada. Gente, não dá pra respirar aqui, não. Não dá pra respirar, que eu vou tirar isso aqui. Vamos ao resultado! Acabou o tempo, acabou o tempo. Eu vou falar uma coisa, viu? Eu tô achando que deu bom. Eu tô surpreendida, pra falar a verdade. Porque, que isso, gente? Além de bonito, eu acho que prestou. Vem pra cá o barco de 10 reais. Olha isso! Gente, eu tô chocada. É o que deu pra fazer, né, amiga? Mas me explica, você comprou a garrafa vazia, não, amiga, ou você pediu? Eu fui em vários lugares, eu fui naqueles lugares de reciclagem, sabe? Fui no condomínio que eu morava, que eles fazem coleta seletiva. Chocada! E consegui aqui, ó, 25 garrafas. Gente, então você só gastou os 10 reais fácil. Só a fita. Chocada. Gente, porque garrafa, pet, isso aqui, velho, boia muito. E o peso dela não é. Não é pesado, entendeu? Então eu acho que vai dar certo isso aqui. Confiante, vai por via das dúvidas, bater um shot, né? Vai aqui, né? Então, beleza, vai ali pro cantinho que eu vou chamar o próximo barco, que esse não tem nem como dar errado, acredito eu. O barco de 100 reais!
colchão de ar. Não, não é possível. Se isso aqui afundar, gente, eu mudo meu nome. Os, lógico. No cartório. Não, e eu tô vendo que ele tem nome, seu barco, tem nome. É porque eu falei assim, ah, isso aqui significa... Sobrevivente. Aí eu pensei, vou decorar ele. Tipo assim, não vou só deixar um barco cru, né? Vou decorar o meu barco. Teve até decoração. Foi o trabalho que eu tive, na verdade, porque o colchão é só sentir. Aí eu falei, ah, quero, né? Amigo, quero... eu acho que você entregou tudo. Eu acho que isso aqui não vai afundar, não. Vamos conhecer, então, o barco de R$1.000. Vem pra cá! Olha isso, gente, que gracinha. Você que fez? Você comprou? Comprei, né? R$1.000 dá pra comprar um barco. É verdade, é verdade. Mas olha isso aqui, gente, muito bem feito. Olha, é uma, é realmente uma parada. Caramba, eu tô chocada. Que gracinha. Só customizei com a bandeirinha. Customizou aqui. Reminho veio também? Não. Gente, muito legal. Gostei muito, muito. Eu acho que vai dar certo também. Isso aqui é macarrão, né, gente? A gente usa pra boiar. Então, eu também acho que não tem como dar errado. E tá lindo. Todos os barcos vistos. Vamos testar agora. Só que não é só ver se vai sobreviver. Vai começar os testes. Primeira prova, ver se o barco vai sobreviver à água, né? Então, pode começar, Nath, o barco de R$1.000. Ele sobreviveu à água. Vamos ver agora. Boiou. Vamos ver se ele vai ficar. Como é que você vai entrar? Você vai colocar... Olha. É, pega o remo depois, pega o remo depois. Ai, ai, não tem como dar errado, não é possível. Nossa, é errado de primeira, sério? Eu... Não. Não é possível. Não. Por que você não foi ali na escadinha? Ó, ó. Espera, espera. O negócio é o equilíbrio, hein? Eu acho que não. Sobreviveu, sobreviveu. Aê. Foi, hein? Tá assim, quase indo, mas ó. Entrancos e barrancos, o barco tá sobrevivendo. Será vamos ver o de R$100. Vai, Isaac. Bora então, né? Vamos ver, vamos ver. Ah, o Isaac debochou, que ele foi até, ó, saltando. Bom, vem pra cá então, barco de R$10. Vamos testar. Boiou. Boiou. Sem a pena. Ai, meu Deus. Ai, ele não vai aguentar. Ui. Não, aguentou. Deu certo! Você só devia ter feito, sabe o quê? Com uma garrafa? Cortado ela pra fazer o reminho com ela, assim, com duas delas. Feito dois remos. Não tem o remo também, porque agora eu tô aqui. Você também não tem remo. Com a mão aí, ó. Todos os barcos sobreviveram à água. Passaram da primeira prova. Lembrando que se cair, está eliminado. Ok? Então... As letrinhas já não estão sobrevivendo. As letrinhas já foram? E a segunda prova é água. Eita, que vai chover. Eita, que vai chover. Olha, que a chuva chegou. Chuva! Será que o barco aguenta uma tempestade? Olha, a tempestade está vindo. A chuva agora vai concentrar em cada pessoa. Sabe aquela nuvenzinha que vem em cima, assim? Bárbara. E você, agora... É uma ducha isso. Ih, minha mão tá mamando. E sobreviveu. Chegou a vez, Isaac. Na ducha. Isso aqui nem deve pensar demais, isso é ó, chuveirão. Que delícia, sério. Ah, o Isaac, gente, o Isaac, ele tá intacto. É quase um spa, na verdade. É quase um spa. O Isaac passou também. O Isaac passou. Vamos ver agora o de R$1.000, que é o que eu mais tô assim. Será? Segundo desafio. O terceiro desafio é uma corrida, onde os nossos três competidores vão sair da ponta de lá da piscina e eles têm que chegar na ponta de cá. Se no caminho alguém cair, está eliminado. E quem chegar primeiro aqui pode sabotar o barco do amiguinho, de algum amiguinho, tá bom? Sabotar não é pegar e virar. É sabotar, ou vai arrancar alguma coisa, ou vai fincar alguma coisa, enfim, ok? Preparados? Pronto. Ajeita na parede aí. Pronto. Um, dois... Três, já! Já! Chocada! Chocada! Isaac chegou! Todos sobreviveram.
sobreviveram. Bárbara foi segunda e a Nath ficou por último. Isaac, qual barco você quer sabotar? Eu vou sabotar o de mil. Pra igualar tudo, eu vou tirar o remo dela. Porque tá todo mundo sem remo. Justo. Então, entregue o remo. Remo tirado do barco de mil reais. Gente, nossa, depois dessa prova de corrida, olha aqui, minha garrafa tá soltando, gente, agora. Tem que ter bastante cuidado, né? Porque fui remando, feito uma louca e esqueci que isso aqui vai soltar a qualquer momento. O quarto desafio consiste em quem pegar mais bolinha em um minuto vai poder sabotar um barco do amiguinho. Ou seja, assim que eu soltar, é competição de pegar bolinha. E eles têm que guardar onde der pra eles guardarem ali, entendeu? Então, preparados? Valendo! Um minuto rodando. Um minuto. Gente do céu, a Bárbara tá segurando o Isaac. Chocada! Pega a Nath! Chocada, a Nath agora tá na camisa, arrasou. Pega a Nath! 30 segundos! Metade da prova. E foi. E o Isaac não desiste, olha. E ele reagiu. Ele chegou chegando. Ei! E vamos! E foi 15 segundos! 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Acabou! Ninguém pega mais! Vamos contar! Deixa eu ver! 5! 5! Bárbara 5. Vamos lá no Isaac. Vamos lá, Isaac. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tem uma atrás de você, amigo. Dez bolinhas do Isaac. E agora, vamos lá, Nath. Olha isso, gente. Comigo ninguém pode. Vai, joga. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10. Já ganhou! Tá, tá, tá. Já ganhou! Nath, a pergunta que não quer calar: qual barco você quer sabotar? Eu vou sabotar o barco do Isaac. Ele sabotou o meu. E agora ele vai ver. O que você vai fazer? Eu vou esvaziar o barco dele. Eita! Vai tirar a tampa do trem? Isso! Chocada! Passada! Vamos ver. Nossa, a inveja é um negócio triste, né? Olha! Olha isso, aquele já reagiu. Segura ele. Ninguém segura ele. O quinto desafio. Eu quero saber se o barco de vocês aguenta um acompanhante. Bora. Vem, Glendinha. Eu quero saber se o barco cabe um passageiro. Será? Glendinha, nossa passageira! Olhando aqui o cenário, que eu acabei de chegar. Tô vendo ali que eu não sei não, viu? Que os barcos não estão tão confiáveis assim, não, né? Não tá confiável, galera. Vamos ver então, Glendinha, pode entrar no primeiro barco aqui. Escolhido pela Glenda entrar. Foi o de 100 reais. Esse aqui me passa um pouco mais de confiança, mas sabe? Mas você viu que ele tá sem tampa, né? Assim, então, ó. Segurando com a mão. Não, peraí, tá ouvindo de conta assim? Não, agora. E aí? Esse aqui é o barco mais caro, é isso? Não, esse é o do meio. Esse é do meio, beleza. Não tá aparecendo, né, amiga? Mas... Não, tá, porque eu não sabia o contexto de nada. Aê! Vai então. Olha aí, ó. Uai, vamos dar uma voltinha, né? Vamos dar uma voltinha, porque você vai estar devagar. Que isso aqui? O motor aqui é rústico, né? E ele só dá a volta, entendeu? Ele só dá a volta. Só faz 360. Ele só gira no próprio eixo aqui. A pau passeio na piscina vai ficar pra depois. Aparentemente... Sobrevivi. Sobreviveu. Cabe um passageiro. Aprovado. Segundo barco escolhido pela Glenda foi o de R$1.000. Eu acho que eu tenho pouco pra falar, né? Eu só preciso testar mesmo aqui. Porque realmente eu vou te dar só precisa ver se dá pra você dar voltinha, pra você pegar carona. Vou pegar uma carona aqui, vamos lá. Tem alguma coisa aí que você tá apoiando? Hã? Você tá apoiando alguma coisa? Não, tô flutuando. Então beleza. Então vambora. 1, 2, 3 e... Meu Deus do céu! Amiga, eu acho que... Eu acho que esse aqui é o mais caro. É o mais caro. Olha, mas a pilota tá conseguindo. Ela tá, mas aqui eu tô assim, praticamente virada. Sei lá como é que chama, o piloto do navio. Qual que é o conceito pra dar certo o barco? Porque esse aqui, olha aqui, gente. Eu acho que foi.
Mas, gente, eu acho que foi, hein? Cara, eu tô tá sobrevivendo. Eu tô achando que isso aqui, assim... Os pezinhos da Gleida, os pezinhos da Gleida. Deu pra pegar carona. Gleida, você conseguiu atravessar a piscina, Gleida. Uma carona, tá bom. Uma carona, você não reclama. Uma carona. Mas, assim, tá preparado pra naufragar essa vez. Passou. E o último barco desse desafio, pra gente ver se vai aguentar, é o de 10 reais. Cara, eu tô mais confiante nesse daqui agora. Tomara. Amiga, só que, peraí. Amiga, tá rebaixa, você vai ter que rebaixar seu prazer, amiga. Não, mulher, vai dar certo. Meu Deus. Vixe. Ixi, a passageira caiu, mas o barco não. Mais uma tentativa pra você, passageira. Mais um jet ski. Esse daqui... Sobreviveu, hein? Então. Ixi, não sei. Ai, meu Deus, assustou. Assustou, ó, pilota. Calma, que é isso, cara? Vocês têm que levar o passageiro, vocês estão fazendo o quê? Olha aí. O barco de 10 reais afundou e está eliminado, excluído da competição. Parabéns, Bárbara. Foi longe, né? 10 reais? 10 reais foi longe. Pode ser a qualquer momento que teremos um vencedor. Ou é Nath com o barco de 1.000 reais, ou é Isaac com o barco de 100 reais. Mas antes desse desafio, que eu acho que pode ser o desafio que mostre o vencedor, deixa muito like! Uhul! Deixa muito like, temos vídeo todos os dias! Sábado e domingo! Se inscreve no canal que estamos quase chegando em 15 milhões de inscritos e só depende de você. E eu sei que vocês conseguem, sério. Juro, gente, tem gente que já fala assim, não vai chegar, eles não vão conseguir. Mas eu sei que vocês vão conseguir, então bora se inscrever. Por favor. Agora a prova é, vale tudo, 2 minutos. 2 minutos de guerrinha, um carrinho bate-bate, um atacando o outro, um usando o que quiser. Mas se o barco tombar, está eliminado. Preparados? Olha! 1, 2, 3, valendo! 2 minutos no relógio! 2 minutos no relógio! Isaac está usando o bolinho enquanto a Nath está tentando chegar perto. Ai, ai, ai! Oh, my God! Nossa! Ele está tentando tirar a mão dele do ferro! E o Isaac está empurrando a parte de trás! Eita, está acontecendo muita coisa ao mesmo tempo! Eita! A qualquer momento! Tem 1 minuto e 35, não se passaram nem 20 minutos de prova. Nem 20 minutos não. Ah, eu já me perdi. E tá competição. A competição tá acirrada. Tá muito acirrada, meu Deus do céu. A torcida tá loucura aqui. Não, o que é isso, galera? Gente, que guerra maluca! Eu amei esse vídeo, cara. Eu, sinceramente, achei que o de 1.000 ia ganhar, mas o Isaac arrasou ali com a mãozinha dele. Entregou, não entregou? Nossa, Deus! E se vocês quiserem mais desse tipo de vídeo, 10 reais versus 100 versus 1.000, comenta aí o que a gente faz. Até o próximo vídeo, Isaac. O que você quer dizer pra quem torceu pra você aí? Pra quem torceu por mim, conta comigo pra sempre. Pra quem tentou me sabotar, não conta comigo pra nunca. E o seu depoimento, Nath? O seu desde o início tava pra cair, mas você sobreviveu. É. A pilota é boa. Foi esse o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo. Um beijo e tchau!